Estamos começando mais um programa Ponto Net, num ambiente de tecnologia que já completa a sua quinta versão, o seu quinto evento, que é o quinto Porto Alegre Wireless. Uma cidade com mais tecnologia é uma cidade melhor. É isso, André e Marco Zinski? Certamente, Orlandini. Uma satisfação de ter conosco aqui a versão 5.0, né, do Porto Alegre Wireless. Estamos trazendo aqui o que tem de melhor em termos de tecnologia em uso na Prefeitura de Porto Alegre, mas uma grata satisfação que nos alenta nesse projeto do Porto Alegre Wireless é a presença significativa de outros municípios de diversas regiões do país. Nós temos aqui hoje, nessa tarde de abertura, 16 estados representados, com vários municípios, inclusive do mesmo estado, vindo a Porto Alegre para ver o que nós estamos fazendo na capital dos gaúchos para melhorar a condição dessa cidade com o uso da tecnologia. O mercado tem ofertado muitas soluções, mas essas soluções precisam ser analisadas de modo racional para que elas efetivamente apresentem resultados positivos na gestão dos serviços públicos. André, nós já estivemos em várias empreitadas juntos, aí viajamos o mundo, tu representando a prefeitura, e vimos muita e intensa tecnologia. Hoje nenhuma cidade, nenhum estado pode prescindir de ter inteligência. Inteligência não é só o microcomputador, é inteligência em todos os serviços que tu pode oferecer para um cidadão. E há desde um totem de autoatendimento até a automação em sistemas de transporte, em sistemas de trânsito. Como é que tu vê isso na cidade de Porto Alegre, nessa versão 5.0 do Porto Alegre Wireless, que tanta coisa já passou por aqui, coisas que hoje existem em Porto Alegre estavam na primeira e na segunda versão do Porto Alegre Wireless? Isso que tu colocas, ela é uma inquietação permanente de quem trabalha com tecnologia, e que hoje também já faz parte da agenda da gestão, dos gestores públicos, que são responsáveis pelas políticas públicas, né? Essa inovação, essa permanente busca de novas tecnologias, elas têm não só o sentido de organizar melhor a gestão pública, de efetivar os serviços públicos de modo mais consistente, mas acima de tudo, o gestor hoje, estamos aqui com a presença do nosso secretário da EPTC, eles precisam compreender que esta geração que está introduzindo essas tecnologias está preparando a cidade para a geração dos nossos filhos e dos nossos netos, que hoje não convivem mais com o modelo tradicional de atendimento dos serviços públicos. Então, cidade como Porto Alegre, que até poucos dias se discutia de governo eletrônico, hoje já está falando de governo móvel. É o mobile government. Nosso evento aqui tem soluções que nós estamos trazendo para mostrar que hoje já tratam a questão da mobilidade para que o cidadão possa receber o serviço no ambiente em que ele estiver, bastando estar conectado na internet. Então é uma preocupação constante, há maciços investimentos. O prefeito Fortunati tem nos dado essa condição de fazer com que a Procempa invista nessas tecnologias para as melhores condições do serviço da cidade de Porto Alegre. Eu vou dar uma conversadinha com o nosso secretário municipal de transportes, diretor-presidente da Empresa Pública de Transporte e Circulação, a EPTC, o Vanderlei Capellari. Vanderlei, alguns anos atrás, eu acho que foi 1900 e não vou dizer, mas alguma coisa, eu estava nos Estados Unidos, estava em Miami, e aluguei um carro. Lá só pode andar de carro, né? Não tem um transporte coletivo forte, né? Em Miami tem poucos ônibus, tem muito táxi e automóvel que tu aluga. Eu estava lá num determinado lugar, eu parei numa sinaleira e parei, e não abri a sinaleira, daqui a pouco veio uma senhora, desceu do carro de trás, toda educada, André Aymar, com toda a educação, bateu no vidro: o senhor pode chegar um pouquinho para frente que tem um sensor ali, que essa sinaleira e todas as outras se movimentam com o sensor. Isso me pareceu, pô, uma coisa de ficção, né? Porto Alegre já tem isso e tem muito mais que está vindo por aí, não é, secretário? Com certeza, né? Hoje uma cidade do tamanho de Porto Alegre, está aqui o presidente da Procempa, né, que é parceiro constante, né, da IPTC na questão de tecnologia, de gestão de mobilidade, gestão do trânsito e do transporte da nossa cidade. Não se pode mais hoje pensar, né, em gestão de mobilidade sem tecnologia. A cidade está aí, está posta, nós temos uma frota crescente,
Para se ter uma ideia, já se ultrapassou 706 mil veículos aqui na cidade e não tem como nós fazermos alargamentos das vias para que a gente possa suportar essa frota crescente. O que se pode fazer? É fazer gestão dessa circulação, aproveitar melhor os espaços públicos. A atual malha viária tem que ser bem aproveitada, ela é subaproveitada ainda na nossa avaliação, tem espaço para que a gente aproveite ela de cada vez melhor. Nós temos, como tu falaste, Orlandini, os sensores magnéticos que são colocados no chão, que isso já está, essa tecnologia está sendo ultrapassada por laços virtuais. Nós temos um cruzamento importante aqui em Porto Alegre, que é um case de sucesso que está sendo avaliado e já aprovado e já está sendo desencadeado um processo para implantar em outros 35 cruzamentos da nossa cidade, que é o cruzamento Danilo, Carlos Traim e Carazinho. Lá foram implantados laços virtuais que administram o tempo de verde do semáforo, ou seja, ele aproveita 100% do tempo de verde. Os semáforos com programação fixa, eles não aproveitam 100% desse verde. Então, ocasiona um desperdício da malha viária. Aquele equipamento que lá se encontra, ele faz contagem do fluxo, além de nos fornecer dados importantes para planejamento lá para os técnicos da IPTC, ele administra o semáforo e que quem conhece a cidade de Porto Alegre pode ver. Era um cruzamento congestionado, que as soluções apresentadas para aquele cruzamento eram soluções de engenharia pesada, com obras gigantescas, com viadutos, trincheiras, e nós resolvemos com equipamento eletrônico de alta capacidade de gestão. E resolvemos o problema. Então, não foi necessário a utilização de uma grande obra e com um custo reduzido, um custo relativamente barato, se solucionou o problema. De outra forma, nós temos lá monitoramento 24 horas, onde tem uma equipe gigantesca da IPTC que se mobiliza com uma rapidez nunca visto anteriormente em termos de desobstruir vias, retirar obstáculos dessa via, porque qualquer obstáculo hoje que a gente tem na via, o prejuízo e a consequência disso, às vezes se reflete 2, 3 horas no fluxo do trânsito. Então, o vídeo monitoramento, a gestão em tempo real, e qualificada das vias, do controle em tempo real dos semáforos, é o futuro que veio para ficar. E nós vamos aproveitar muito isso, porque Porto Alegre merece ter uma gestão de trânsito profissional, e nós somos profissionais lá na IPTC. Secretário, o que mudou na vida do agente de trânsito? Para quem não sabe, o Vanderlei Capellari é do quadro da IPTC, hoje preside a IPTC e sabe do dia a dia de quem trabalha na ponta, no atendimento às ocorrências do trânsito em Porto Alegre. O que mudou na vida dos agentes com essa implantação de mais tecnologia, com as câmeras de vídeo monitoramento e com o melhor serviço de rádio? Bom, na verdade, os agentes, eles foram, ao longo dos anos, desde 98, foram agregados várias ferramentas que potencializaram a atividade deles. Hoje, que nem estava falando há pouco, quando tem um obstáculo na via pública, nós temos hoje instrumentos de mobilização imediata, através, inclusive, quando a câmera captura aquela ocorrência, logo após que ela acontece, os operadores da nossa central observam lá que houve qualquer dificuldade na via, imediatamente se solicita a presença de agentes para que ele já vá para o local sabendo o que ele tem que fazer, com a orientação dos operadores da nossa central. Então ele já sabe que ele tem que ir lá, que tem um ônibus em pane mecânico, que tem um acidente obstruindo a via, que tem um galho caído na via, que tem um fio elétrico caindo na via, que ele vai lá exatamente sabendo quais os procedimentos que ele tem que adotar. Isso potencializa, qualifica o serviço prestado pela IPTC para a cidade de Porto Alegre. Então, a tecnologia, a cada dia, soma ferramentas importantes de gestão, de serviço público qualificado, de serviço público com rapidez, com eficiência, para que cada vez mais a gente possa atender melhor o cidadão de Porto Alegre,
na questão de mobilidade, segurança, transporte público de qualidade, né, informação a esse cidadão, né. Quando o cidadão recebe uma informação qualificada em tempo, praticamente em tempo real, ele se programa melhor e nos auxilia, inclusive, no deslocamento da cidade. Então, a central nossa, através das informações, inclusive, que vem do agente, a divulgação dessas ocorrências, né, praticamente em tempo real, né, para a imprensa, para os rádios, auxilia em muito a circulação da nossa cidade e, principalmente, né, o cidadão. Venha conhecer o Box 21, um ambiente aconchegante onde o melhor da gastronomia espera por você. Saboreie o delicioso filé à parmegiana e o sanduíche aberto Box 21. Conheça a bacalhoada, uma das tantas atrações do Box 21. Filés, peixes, vinhos, petiscos e, é claro, um chopp bem gelado. Ah, e tem sobremesas caseiras também. A melhor opção para o seu happy hour. Traga seus amigos, venha com sua família. Box 21, Rua Carlos von Coseritz 304, em Porto Alegre. Reservas pelo telefone 51 33 25 51 21. Continuamos no 5º Porto Alegre Wireless, um evento que se consolida no mercado nacional de tecnologia na área de infraestrutura necessária para uma cidade inteligente. Está conosco o gerente de operacional da Procempa, que é o Lafayette Everard dos Santos, e também é o coordenador geral deste evento que está na sua 5ª edição. Ô Lafayette, tecnologia hoje é mais ou menos que nem cano enterrado, né? As pessoas não veem, mas se falta, o esgoto estoura, não tem água, as coisas não acontecem, né? E até mesmo a energia elétrica, que tradicionalmente ficava nos postes, agora a legislação está colocando os novos sistemas todos subterrâneos. Como é que tu vê isso aí, o crescimento? Tu que tem tanto tempo de Procempa, tu quase entrasse lá como menor aprendiz, como o Ayrton, né? O Ayrton acho que foi abandonado ali na frente, verdade, da Procempa, né? O nosso amigo Ayrton, que é o gerente financeiro da Procempa, nosso amigo de tantos anos aí. Como é que tu vê essa tecnologia que as pessoas não enxergam, mas que a Procempa aí, quando lançou, alguns anos atrás, assim, talvez um pouco mais de uma década, a Infovia Procempa nunca se imaginou a chegar nesse tamanho que ela está hoje. Com quanto ela começou, tá, a primeira via da Infovia, e o que ela é hoje? 25 quilômetros. Na realidade, nós iniciamos em 97, 98, o primeiro projeto de conectividade visando fazer uma mudança tecnológica da tirada de mainframes da Procempa e a sua infraestrutura, controladoras, terminais pouco inteligentes, aqueles verdes, os mais antigos conhecem. E quando nós colocamos microcomputadores à disposição dos usuários municipais, nos deparamos com uma grande dificuldade. A conectividade do data center da Procempa, onde até hoje se encontram as grandes bases de dados, todas as bases de dados do município, e não havia então um canal de alta velocidade ou média velocidade lá em 97, 98 que pudesse atender a demanda de uma rede de microcomputadores, porque uma controladora, os mais antigos sabem, funcionava com modem e uma linha de escada e trafegava só caractere, né? Com o advento da internet, com sistemas, com ícones, enfim, isso tudo precisava uma banda maior e essa banda não existia no mercado. Por que não existia no mercado? Os mais antigos sabem disso. Que as operadoras de telecomunicações, à época, eram empresas de telefonia, não de dados. Portanto, ela conhecia muito, era linha de escada para dados e telefone e voz. E nós, por exemplo, que viemos do mundo digital, do mundo de 0 e 1, mundo de bits, queríamos fazer uma coisa já digitalizada, moderna, isso lá já em 98. E não conseguimos no mercado quem nos atendesse. E para não frustrar o nosso projeto tecnológico, nós resolvemos então apostar num desafio de parcerias
e fizemos a primeira parceria com a Embratel, que era uma empresa pública, uma empresa de longa distância, que tinha cabos submarinos entre os continentes, cruzando o Atlântico. Então era já tinha expertise de fibra ótica. Nós fizemos um primeiro anel de 25 quilômetros em parceria, que vige até hoje, tem 25 anos esse contrato, que é uma parceria onde nós liberamos infraestrutura pública como dutos de iluminação nas grandes avenidas, eles passavam os cabos óticos e nós compartilhávamos as fibras. Eles atendiam prioritariamente os bancos e nós, a Prefeitura Municipal de Porto Alegre. Então, essa malha ela se deu através de uma inteligência que foi construída pela Prosempa. Então, a grande maioria dessa rede foi feita com parcerias, assim como pós-privatização, 2000, o município legislou o uso do solo e hoje qualquer infraestrutura feita na cidade, subterrânea, tem uma parte de contrapartida do município pelo uso do solo. Então foi uma sacada inteligente no momento certo. De nada adianta hoje algum município querer fazer essa legislação, porque as operadoras não investem mais em grandes backbones. Quem investiu, já investiu. E agora só está desfrutando dos investimentos feitos. Portanto, nós fomos felizes naquela época, o gestor público teve essa visão, principalmente o gestor da Prosempa. O Rogério Santana foi um dos mentores dessa infraestrutura, dessa infovia. E isso fez com que nós, obviamente, as demais gestões, essa última gestão também, já na segunda gestão aí do governo Fogaça e da administração do André, eles apostaram nos projetos da empresa. O importante é um gestor público que não é de tecnologia escutar os técnicos da empresa, entender isso e, obviamente, argumentar, mas de uma forma proativa. E a gente, essa administração atual também nos ajudou muito a fazer a nossa rede wireless. Este evento foi fruto da primeira rede wireless, nós fizemos em 2005. E hoje, olha o patamar da nossa rede de fibra, mais de 600 quilômetros e mais de 250 rádios digitais atendendo a periferia da cidade. Eu me lembro da brincadeira que o ex-prefeito Fogaça fazia, do desafio que ele fez à Prosempa. Tá, Barbada botar no Parcão, quero ver vocês botarem isso lá na Restinga. Como é que foi? Do Parcão, a Barbada, para a Restinga, que um osso duro de roer para chegar lá. É verdade. Foi um desafio, mas, Orlandini, o mundo é das relações e principalmente das relações técnicas. Tu sabe que eu estou há bastante tempo na Prosempa e eu me relaciono, inclusive agora na minha palestra, fizeram uma pergunta sobre o governo do estado. Eu me dou muito bem com todos os órgãos de governo, seja qual for a esfera, na parte técnica. Eu não sou político, eu sou uma pessoa de origem técnica e me mantenho técnico da Prosempa há 25 anos. Portanto, nós conseguimos fazer uma relação muito próxima com todos os técnicos, com todos os Lafayettes da CE, da Prosergues, da Defesa Civil, enfim, de qualquer órgão. E numa conversa, quando o Fogaça lançou esse desafio, eu tive a oportunidade de ir numa Futuricom, que era ainda aqui em Florianópolis, foi acho que 2003, se não me engano, e lá eu encontrei o pessoal da CE, técnicos da CE, de informática e telecomunicações. E a CE, ela tinha um projeto de interligar todas as suas subestações para fazer smart grid nas subestações, saber se ela está ativa, se não está no seu centro de gerência. Então ele passou uma fibra até a Restinga, porém ele tinha um trajeto interrompido por um problema de investimento que ele tinha que fazer, que era reforçar a estrutura de duas torres de alta tensão para concluir o projeto OPGW até a Restinga, que é a PAU 14, a Porto Alegre 14, como eles chamam no linguajar da CE. Então, conversando e até com aquela preocupação, como é que eu atendo, eu perguntei, era o porto da CE, ainda estava lá, Porto, como é que vocês estão lá para lá da Restinga com anéis óticos e tal? Eu disse, não, eu estou com 90% pronto e tenho um intervalo de 1 quilômetro que eu preciso fazer um investimento, mas eu não consigo licitar, está meio complicado. Eu digo, tá, mas quanto tu acha que custa? Ah, custaria na hora de R$30 mil, só para ter uma ideia. Na época, o município gastava R$20 mil como comunicação da Restinga para atender seus órgãos. Portanto, menos um mês e meio eu tirava o investimento e ficaria com fibra ótica. O que eu fiz? Eu fiz uma proposta que nós compartilharíamos o investimento da faltante e compartilharíamos o cabo. E aí se deu dessa forma, nós fizemos um investimento de R$30 mil na infraestrutura das torres, ele já tinha os cabos, passou os cabos e nós chegamos até a Restinga.
E lá nós conseguimos atender toda a estrutura municipal através dessa parceria, que é um convênio que também vige por mais de 20 anos. Então essa infraestrutura ótica propiciou ao bairro da Restinga, que é um bairro que tem mais de 100 mil habitantes, e a renda per capita é, em média, dois salários mínimos. Então as pessoas vivem de uma forma realmente apertada e precisam ter saúde e educação qualificada. Foi o primeiro local que nós fizemos um posto de saúde digital, no sentido de fazer ecografias digitais, mandando essas imagens da Restinga, chamada Posto Macedônia. As imagens vão pelo nosso anel óptico até o Hospital Especialista, no centro de Porto Alegre, o Hospital Especialista Materno e Infantil Presidente Vargas, que é municipal, o qual as pessoas tinham que ir da Restinga até esse hospital fazer seu exame de gestante, e não iam. A linguagem técnica é abstenciismo, ou seja, marca e não vai. As consultas eram marcadas e as gestantes não compareciam por dois motivos bem claros. Primeiro, que a Restinga fica a 40 quilômetros desse hospital. Teria que pegar dois ônibus de ida e dois ônibus de volta. Portanto, já é uma viagem de uma hora e meia, duas horas. Já é um custo. E é um custo. Para ida e mais isso para volta. As pessoas já tinham dois, três filhos, não tinham com quem deixar os seus filhos. Portanto, é mais um agravante. Hoje não, ela faz no seu próprio posto. Essa estrutura está residente no posto. Um médico não especialista, ele faz todo o ecógrafo aqui na posição correta, está interagindo com o médico especialista através de um handset, com o ramal telefônico da rede também, e está dando todas as instruções, e o médico está avaliando o exame online e devolve isso para uma impressora, e ela leva para sua residência aquela primeira ecografia que a gente lembra dos nossos filhos quando vê o batimento do neném, enfim. E isso hoje é uma realidade, inclusive não em um exame, que o SUS exige pelo menos um. Porto Alegre está fazendo já dois exames, porque são marcados rigorosamente, isso é cumprido rigorosamente, uma ou duas vezes por semana. E nós já estamos com 5 postos nas principais regiões da cidade, fazendo o mesmo serviço uma vez por semana em cada local. Portanto, é fantástico, é o uso da tecnologia em prol da saúde, em prol de uma qualidade de vida de pessoas que mais necessitam de um amparo como esse. Lafayette, Copa do Mundo 2014, a coisa que está mais próxima aí. No teu ponto de vista de uma pessoa de tecnologia, há 25 anos na Procempa, lidando dia a dia com essa tecnologia, qual é a grande revolução que vem aí para a cidade de Porto Alegre, usando como mote a Copa 2014? Eu apresentei agora um painel ali onde nós colocamos toda a infraestrutura tecnológica da cidade de Porto Alegre, que foi a primeira cidade digital reconhecida no Brasil. E nós colocamos o desafio para a Copa 2014, que ele já está ocorrendo. Nós já estamos nos preparando para isso. Então nós temos alguns projetos de estrutura que propiciam qualificar o atendimento de quem chega em Porto Alegre e precisa de um serviço na cidade. Primeiro, call center unificado, contact center. Porto Alegre já tem um CRM no seu contact center e todos os principais órgãos que trabalhavam de forma isolada o relacionamento com o cidadão, que é o cliente da prefeitura, ele está de forma integrada. Eu falo Porto Alegre 156. Porto Alegre 156. Isso está implantado já há mais de 2 meses, virou um case. Nós estamos inclusive ampliando isso para outros órgãos que no momento não compartilharam isso. E é um sucesso. Gravamos as ligações, temos URA inteligente, temos montando. Inclusive, quem liga e desliga o telefone, daqui a pouco, sim, bate o telefone na sua casa. Oh, o que você queria conosco, né? Tem um retorno, a prefeitura tem uma interação profícua com o cidadão. Então, esse é um projeto já implantado que vai ser aprimorado ainda mais. Um outro projeto desafiador é a radiocomunicação trucking, né? Que a prefeitura hoje depende de operadoras privadas. As operadoras estão, por uma questão de tecnologia, deixando de oferecer serviço porque o sistema analógico está se tornando obrigatório pela Anatel, migração de digital, e montar uma rede digital é muito cara. Muitas vezes o custo-benefício para um agente privado não vale a pena. Então, nós estudamos esse assunto. Esse assunto é um assunto que, além de falar
de forma de missão crítica, nós também estamos trabalhando dados nessa rede. Vai ser importante para a automação de processos na cidade, como leitura de hidrômetro, como leitura de roletas de ônibus automatizadas. Enfim, trazer automação para processos importantes de qualificação, informação e tomada de decisão para a cidade. Obrigado, Lafayette. Chegamos ao final de mais um programa .net num ambiente diferente, um ambiente de alta tecnologia, onde estava acontecendo no Hotel De Ville em Porto Alegre, junto ao aeroporto, estava acontecendo o Porto Alegre Wireless em sua quinta edição. Esse é o ponto .net.